Olá, hoje é terça-feira, dia 31 de março, está começando o Panorama. E na edição de hoje você vai ver a importância das pesquisas para o desenvolvimento de uma vacina contra o Covid-19, os cuidados especiais para pessoas que têm algum comprometimento do sistema imunológico. Veja ainda o depoimento de uma caratinguense que acabou de chegar da Europa, onde é crítica a situação da pandemia. E também dicas de leituras e cursos online para se distrair e adquirir conhecimento durante o isolamento social. O Panorama está no ar. Mais de 591 mil é o número atual de infectados pelo novo coronavírus no mundo e já são cerca de 38.700 mortes. No Brasil, até o momento, são 4.368 casos confirmados da doença e 165 óbitos. Em Minas Gerais, já são 261 confirmações. Já em Caratinga, até o fechamento desta edição, a prefeitura não tinha atualizado o boletim epidemiológico. Na manhã de hoje, o Hospital Irmã Denise Cazu informou que faleceu às 6h41 desta terça-feira um homem de 40 anos, transferido da UPA de Caratinga e admitido no Cazu na noite do último domingo, com suspeita de infecção pelo Covid-19. Ele apresentava desconforto respiratório, estava em leito no espaço Covid, em ventilação mecânica e o estado era grave. O registro de notificação do paciente já havia sido feito à Prefeitura de Caratinga. O exame de sorologia foi colhido, mas ainda é aguardado o resultado para a elucidação do patógeno. Continuam internadas a senhora de 71 anos e uma criança de 5 anos. Na noite desta segunda-feira, mais duas mulheres de 33 e 36 anos também foram transferidas da UPA para o Cazu com suspeita da doença. Todos os pacientes seguem estáveis, aguardando os resultados das sorologias e recebendo todos os cuidados de acordo com os protocolos mais modernos e atualizados. Com o objetivo de fortalecer as ações do governo federal na operação Covid-19, o Ministério da Defesa está cadastrando as empresas que atuam no setor de defesa. A meta da ação, denominada Covid-19 Produtos ao Alcance de Todos, é identificar as empresas que podem fornecer equipamentos para auxiliar no combate ao vírus. Em um segundo momento, o Ministério irá disponibilizar as informações para que governos estaduais e municipais tenham acesso aos fornecedores, agilizando os processos de aquisição de materiais e ampliando a sua oferta. Com a perspectiva de aumento significativo na demanda do Sistema Público de Saúde de Minas nas próximas semanas, em virtude da pandemia de coronavírus, o governador Romeu Zema quer contratar temporariamente profissionais de saúde enquanto o estado de calamidade pública perdurar em todo o território mineiro. Em um projeto de lei enviado à Assembleia Legislativa de Minas, o Executivo reforça que as contratações acontecerão sem processo seletivo. Já em relação a uma possível reabertura do comércio no estado, o governador afirmou que ainda estão sendo analisadas a viabilidade e as consequências. Sobre a flexibilização do trabalho, nós estamos apenas estudando. Até o momento, não houve nenhuma flexibilização. Não vamos tomar medidas precipitadas, nem sermos submetidos à pressão de alguns grupos que querem uma reabertura, talvez muito antes da hora. Vamos estar acompanhando o número de casos hora a hora e caso a curva demonstre que há possibilidade de reabertura, nós estaremos considerando. E vamos também analisar o caso de cada situação do estado. Sabemos que muitos dos casos estão concentrados na região metropolitana e que muitas cidades pequenas, com uma realidade totalmente distinta, não têm caso algum. E lembro ainda que, como governador do estado, eu tenho como orientar todos os prefeitos sobre o que fazer,
mas a decisão final sobre o que pode ou não abrir é do prefeito. É a prefeitura que pode dar ou cassar alvarás. Mas a nossa orientação no momento é de que mantenhamos as restrições. Quero lembrar que precisamos sim dar apoio a quem transporta, ao caminhoneiro. Tenho pedido aos restaurantes, aos postos de gasolina situados em estradas que permaneçam abertos, às oficinas mecânicas, ao comércio que vende partes para caminhões que também permaneçam aberto. Se o transporte de cargas parar, vai parar o transporte de alimento. E outro setor que eu solicito também que permaneça aberto é aquele que dá suporte à agricultura pecuária. Se um produtor rural não tiver como jogar adubo, não tiver como vacinar o seu gado, ele com certeza vai enfrentar muitas dificuldades. Conto muito com o apoio de todos neste momento difícil. Se eu pudesse, eu gostaria de abolir todas as restrições, mas nós temos de colocar as vidas acima de tudo. E quem toma as melhores medidas é quem vai sair antes da crise. Isso é que é importante. Países que fizeram a lição corretamente, como Minas está fazendo, fomos um dos primeiros estados a suspender as aulas, a paralisar algumas atividades, são os países ou os estados que vão se sair melhor. Então vamos fazer corretamente, é para o bem de todos. Um abraço. As Olimpíadas e as Paralimpíadas de Tóquio já têm novas datas marcadas. Os Jogos Olímpicos serão realizados entre 23 de julho e 8 de agosto de 2021, na capital japonesa. Os Jogos Paralímpicos acontecerão em seguida, entre os dias 24 de agosto e 5 de setembro. A decisão foi tomada após estudos e negociações entre o presidente do Comitê Olímpico Internacional e dirigentes das federações esportivas e de comitês nacionais. Atualmente, a Organização Mundial da Saúde vem divulgando informações sobre as pesquisas para o desenvolvimento da vacina contra o coronavírus. Em várias partes do mundo, estão sendo realizados testes para encontrar a imunização que consiga proteger as pessoas do Covid-19. Os efeitos devastadores da pandemia do novo coronavírus provocaram uma grande corrida global em busca de uma vacina contra o Covid-19. Existem pesquisas em ritmo acelerado para descobrir uma maneira de imunizar as pessoas contra o vírus, mas esse objetivo ainda não foi atingido. A Organização Mundial da Saúde afirmou na última sexta-feira que o desenvolvimento da vacina contra o vírus deve demorar mais de um ano e meio. O diretor-geral da OMS informou durante coletiva de imprensa que um grupo de pacientes participarão de uma pesquisa chamada de Estudo de Solidariedade, que comparará a segurança e a eficácia de 4 medicamentos diferentes ou combinações de medicamentos contra o Covid-19. Nos Estados Unidos, uma fórmula começou a ser testada na semana passada em 45 voluntários. Um método de imunização desenvolvido na China também entrou na fase de testes clínicos. No Brasil, uma vacina está sendo testada por pesquisadores da Universidade de São Paulo, mas ainda em laboratório. Os próximos passos serão testes em ratos e humanos. Na Alemanha foi publicado um estudo que pode ajudar a desenvolver um remédio. O laboratório conseguiu mapear a estrutura da molécula responsável pela replicação do novo coronavírus. Com isso, puderam criar uma substância que bloqueia a reprodução do vírus. Os testes em ratos já deram certo. Já o presidente Jair Bolsonaro publicou em suas redes sociais na última sexta-feira dizendo que a Anvisa havia liberado a licença para a pesquisa com a cloroquina no Hospital Israelita Albert Einstein. Conforme a publicação, o objetivo é que pacientes, em breve, se beneficiem deste tratamento para o Covid-19. Ele ressaltou ainda que a cloroquina tem sido usada pelo Brasil com uma grande taxa de sucesso. O medicamento está sendo utilizado em primeiro momento apenas em testes como o tratamento do vírus.
Pessoas que têm algum comprometimento do sistema imunológico correm um risco maior de complicações ao contrair uma infecção, como o coronavírus, por exemplo. Manter-se seguro, estar sempre informado e preparado e dar atenção especial à saúde mental são cuidados fundamentais. Olá, eu sou Salvador Correia, sou ativista. Psicólogo. Uma pessoa que vive abertamente com HIV. Lembre-se também de tomar os comprimidos. Fundamental, é vida. E vou compartilhar os cuidados que eu tô tendo com a epidemia do Covid-19. Eu lavo constantemente as minhas mãos, passando em todos os cantinhos, né? Deixar em água corrente e secar as mãos. Ele topou participar desta reportagem do Jornal Panorama. Já se apresentou, só faltou falar que é do Rio de Janeiro. Salvador destacou que os cuidados que está tendo são os mesmos que a população em geral deve tomar, ou seja, lavar as mãos com muita frequência, usar álcool em gel e raramente ir à rua. Principalmente quem tem imunidade baixa, abaixo de 200, de CD4 abaixo de 200, é importantíssimo seguir essas recomendações, principalmente ficar em casa com restrição de contato social. É importantíssimo a gente seguir as recomendações, porque a gente não tem, segundo o Ministério da Saúde, segundo a própria Winnie Bianima, não tem evidências que apontam que a pessoa com HIV está em mais risco. Mas isso não significa que a gente pode descuidar, até porque a gente tem imunidade mais baixa. Quando a gente tem imunidade mais baixa, né, quando o CD4 está baixo, isso pode ser complicado para qualquer infecção, e isso incluiria também, sem sombra de dúvidas, o Covid-19. Para impedir que as pessoas fiquem sem medicamentos e reduzir a necessidade de acesso ao sistema de saúde, o NIDES recomenda que os países adotem a implementação completa da dispensação de 3 meses ou mais de tratamento contra o HIV. O serviço que me trata não me dispensou para 3 meses, foi para 2 meses, mas eu peguei para 2 meses e estou tranquilo, assim, não estou preocupado. É muito importante seguir exatamente as recomendações que o Ministério da Saúde deu, principalmente quem tem imunidade baixa, abaixo de 200, de CD4 para abaixo de 200, é importantíssimo seguir essas recomendações, principalmente ficar em casa com restrição de contato social. Para orientar as pessoas que vivem com HIV, o NIDES produziu uma cartilha com informações sobre o HIV e Covid-19. As pessoas idosas vivendo com HIV ou pessoas vivendo com HIV que tenham problemas cardíacos ou pulmonares podem ter maior risco de infecção pelo vírus e sofrer sintomas mais graves, assim como ocorre com a população em geral. Pensando nisso, o médico Dr. Diogo Pena se dispôs a falar das pessoas que os mecanismos normais de defesa contra a infecção estão comprometidos. Sou médico, faço parte da direção clínica do CASU, Hospital Irmã Denise. Vim falar um pouquinho para você sobre o imunocomprometimento. Imunocomprometimento, como o próprio nome já diz, é um comprometimento do sistema imunológico que é responsável pela defesa do nosso organismo. Dentro dos pacientes imunocomprometidos, tem os pacientes imunossuprimidos, que normalmente têm um comprometimento do sistema imunológico correlacionado ao uso de medicações, exemplos, corticoide em altas doses, quimioterapia. Existem também os pacientes imunodeprimidos, que têm um comprometimento do sistema imunológico normalmente correlacionado a doenças crônicas, das quais podemos citar diabetes, hipertensão, HIV, tuberculose, lúpus e inúmeras outras doenças crônicas. Lembrando que os pacientes imunocomprometidos é um grupo de pacientes que são vulneráveis a desenvolver a forma grave do coronavírus. Então, consciência, pessoal. Vamos todos nos unir aí para vencer essa batalha contra o coronavírus. Outras precauções que as pessoas que vivem com HIV e populações-chave devem seguir para prevenir a infecção por este vírus são manter-se seguros. Como? Colocando em prática a etiqueta da tosse usada também para o espirro e evitando contato próximo de pessoas com tosse ou febre, por exemplo.
Estar sempre informado é uma arma poderosa e, além dela, estar preparado e dar atenção especial à saúde mental também são cuidados fundamentais. O lance é se cuidar, é lavar as mãos o tempo inteiro, tomar os medicamentos e cuidar principalmente da saúde mental. Eu acho que nesse momento de confinamento a gente precisa respirar, buscar conhecer coisas novas, fazer yoga, dançar, tira um tempo para você. É importante cuidar da saúde mental e, assim, buscar apoio. Tem rede social, tem um monte de coisa acontecendo na internet, tem uma rede imensa de solidariedade se formando e a gente pode estar junto nessa para passar por essa epidemia e fortalecer e ajudar também com o nosso brilho quem está precisando de ajuda. Uma caratinguense que estava morando em Portugal e retornou à cidade nos últimos dias relata como via sendo viver no país europeu com a pandemia do coronavírus. Ela fala sobre a rotina nos aeroportos, do translado até o Brasil e ainda recomenda o respeito ao isolamento social. O sonho de morar na Europa e conseguir um bom emprego, ter conforto e estabilidade é comum para milhares de brasileiros. A maioria busca a realização financeira e um futuro mais tranquilo e menos sacrificante. Além, é claro, de poder desfrutar das belezas encontradas nos países do velho continente. É o caso de Jennifer Lopes Meira, que em 2018 decidiu ir para Portugal. Ela morou por 2 anos em Faro, capital da região do Algarve, extremo sul português, que é conhecida pelas belas praias do Mediterrâneo. Jennifer trabalhou até novembro de 2019 no aeroporto de Faro, e recentemente vinha realizando outros trabalhos na cidade. Mas com a chegada da pandemia do coronavírus, sua vida mudou de forma radical. O que ela passou a ver foi um país amedrontado e com rotinas completamente transformadas. Tá tudo parado, ninguém na rua, supermercado sem comida, não tem álcool, não tem máscaras. É, para sair na rua tem que ter autorização, polícia o tempo todo, todo mundo trancado dentro de casa, porque tá muito perigoso isso, porque a doença mata mesmo e tá todo mundo em casa. Quando é o supermercado, só entra de, acho que de 5 em 5, farmácia só de 1 em 1, isso quando não tem que ficar na porta. Lá não tem contato físico com ninguém. É, até no mercado tem que ter máscaras, luvas, álcool. Não, ninguém entra sem máscara e sem luva no, nos mercados. O básico já não... Até o dia que eu tava lá já não tinha mais o básico. Carne, não tinha frango, não tinha nada. Eu tava comendo fast food, que era o que tinha no supermercado. Hambúrguer, lasanha, era o que... Tudo congelado, porque arroz, feijão, carne não tem mais. Começou a piorar lá de 15, 20 dias pra cá. Que todo mundo em casa, ninguém pode sair, polícia passando na rua, mandando todo mundo pra casa. Multado, 240 euros de multa. E se for pego com corona na rua, é 1 ano de prisão. Foi aí que Jennifer tomou uma decisão. Resolveu voltar para Caratinga o mais rápido possível. Vim embora correndo. Voltei porque ou era isso ou é ficar lá e ser sujeito a pegar o vírus, né? Porque como dizem, ah, só mata idoso. Não, lá não tem só idoso. Lá o primeiro caso que teve lá na cidade que eu morava foi um menino de 16 anos. Agora, quem quer vir agora correndo já não tem. Não tem voo, só tem voo uma vez por um voo por semana. Um voo pro Rio e um para São Paulo. No trajeto entre Portugal e Brasil, ela vai percebendo o contraste entre as realidades de cada país com relação a pandemia. Com medo, todo mundo com máscara. Isso lá em Portugal. Lá é todo mundo com máscara, com luva. Aqui no Brasil, nenhum tipo de fiscalização, nem gel, nem máscaras. As pessoas estão andando normal. Aonde você viu? No aeroporto. No aeroporto. Do Galeão, no Rio. Qual aeroporto? Aeroporto Galeão. Todo mundo de máscara, ninguém ficou sem máscara. Só na, né, na hora de comer, mas é o tempo todo com máscara. Máscara e luva e gel, álcool gel, o tempo todo. Lá tá tudo fechado, né? Aeroporto, as lojas, todas fechadas. Não tem nada aberto, nem cafés, lanchonetes, nada aberto. E aqui tá aberto, a vida tá normal. Jennifer afirma que o sentimento agora
é de um misto de alívio e tensão. Ela acredita que muitos brasileiros ainda não entenderam a dimensão do problema e faz um apelo para que as pessoas fiquem em casa. É de alívio por estar aqui, por estar com a família, mas o medo dobra porque as pessoas aqui não estão levando a sério a gravidade que o vírus é. Porque igual lá na Europa, na Itália, olha quantas pessoas morreram. E morreram por quê? Porque no começo achavam isso, que era só uma gripezinha. Então continuaram saindo, continuaram a vida normal, trabalho, né? Da mesma forma que aqui todo mundo tem que trabalhar pra comer, lá também. E foi isso que aconteceu. Ai, a gente tem que trabalhar pra comer e saiu. É quem tem que cuidar dos idosos. Mas pensa, o idoso tá em casa. Você é novo, sai pra trabalhar. Você pega o vírus e leva pro idoso que tá em casa. Não tem lógica. Se é pra parar, é pra parar todo mundo. Tenta ficar em casa, porque é sério, não é brincadeira. Não é brincadeira e eu ainda acho que aqui no Brasil vai ser pior que na Itália. Porque que as pessoas estão brincando com a situação. Se não for Deus pra ter misericórdia, vai ser pior que na Itália. Hoje vamos saber como está a rotina das pessoas em isolamento social na Inglaterra, no quadro Panorama pelo Mundo. Olá, meu nome é Rei, eu moro em Londres e algumas informações para vocês aí do Panorama Caatinga sobre as medidas que o governo está tomando aqui sobre o coronavírus. A gente está em quarentena, não pode sair mais de duas pessoas juntas. Essas pessoas, a gente só pode sair para fazer compras e ou ir na farmácia ou fazer uma atividade física por dia, que pode ser correr ou andar ou pedalar. Tem que ficar em casa o mais tempo possível. Só pode sair para fazer isso, não pode ficar parado na rua conversando ou se ter qualquer tipo de relação social com outras pessoas. Só com pessoas que moram na mesma casa que você. As medidas estão não funcionando. Acredito que o nosso número de contaminados está aumentando a cada dia. Um abraço. A fase de isolamento imposta pelo coronavírus pode ser aproveitada de uma forma positiva. É uma oportunidade para ler livros e até fazer cursos gratuitamente pela internet. É o que você vai ver hoje no quadro Agenda. A primeira indicação é para quem gosta dos clássicos da literatura brasileira. Machado de Assis, Vida e Obra é um site mantido pelo Ministério da Educação. Nele você pode encontrar a obra completa desse que é um dos maiores escritores do Brasil, se não for o maior. Romances, contos, crônicas, peças de teatro e até traduções que ele fez de outras obras. Tá tudo lá em formato PDF para baixar. Além disso, o site traz alguns dados sobre a vida de Machado de Assis e uma série de trabalhos acadêmicos, como teses e dissertações, com temas ligados à obra do escritor. O endereço é machado.mec.gov.br. Algumas plataformas que vendem livros digitais estão disponibilizando títulos grátis, entre elas Amazon e Google Play Store. Na Amazon, os títulos disponíveis estão no formato Kindle, mas no próprio site dá para baixar o aplicativo de leitura e acessar o conteúdo em qualquer dispositivo, tablet, celular ou computador. Já na loja virtual do Google Play, todas as obras podem ser lidas no aplicativo Google Livros, que é compatível com qualquer dispositivo Android. Para encontrar as obras grátis, é só digitar gratuito no campo de busca e clicar em Veja Mais. Tem tanto obras escritas quanto no formato audiolivro. E se você tem interesse em aprender coisas novas, existe uma infinidade de locais na internet para fazer cursos livres gratuitos. Por exemplo, no site Educar existem aulas de culinária, artesanato, moda, fotografia, entre outros. O site funciona por meio de assinatura, mas os cursos que já foram oferecidos de forma paga são reprisados gratuitamente para os não assinantes. Basta entrar em educar.com.br/reprises, cadastrar o seu e-mail e ficar de olho na programação. Agora vamos falar de filmes e séries. Na última semana, o Panorama sorteou um
cartão pré-pago da Netflix para ajudar você a ficar em casa com mais tranquilidade. E quem ganhou foi o usuário @dogthefriend. Parabéns! Entre em contato com a gente pelo direct do Instagram. Estamos chegando ao fim desta edição. Participe do Panorama enviando a sua mensagem para o nosso WhatsApp, que é o 33 998 36 2813. O Panorama de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência e até amanhã.